Olá, eu sou Mário Sérgio Salerno e eu escrevi junto com Leonardo Gomes o livro Gestão da Inovação Mais Radical, que vou discutir aqui um pouco com vocês. Primeiro, por que mais radical? Inovação é muito importante para o crescimento do país, para o crescimento das firmas, mas existe inovação e inovações. A maior parte das inovações são inovações ditas incrementais, ou seja, um produto que já existe e é feita uma melhoria nele, seja para reduzir custos, seja para ele ter um design mais atraente ou ter algum desempenho diferenciado, mas é a partir do produto que já existe. A inovação mais radical é um pouco diferente, aliás, é muito diferente. Ela é aquela inovação que abre mercado, que cria novas plataformas de negócio. Ela não é baseada em algo que já existe antes, ela é completamente nova. Isso muda a economia, muda a vida social e muda a empresa. E merece uma gestão, uma observação específica. Para tratar da inovação mais radical, nós desenvolvemos um quadro de referência, um modelo analítico, por assim dizer, que nós chamamos de hipercubo da inovação. O hipercubo tem algumas faces, algumas características que a gente vai conversar agora. Primeiro, a inovação mais radical, ela precisa de um mindset, de uma lógica de pensar, de uma lógica de abordar muito diferente da inovação incremental. Por quê? A inovação mais radical, ela é baseada em incerteza. A gente não consegue fazer contas, não conseguimos calcular a priori rentabilidades, mercado, etc. Porque a gente não sabe qual vai ser o mercado, rigorosamente não sabe nem qual vai ser o bem ou o produto. Então é preciso uma lógica muito específica para a empresa desenvolver inovações mais radicais. E aí precisa organizar esse desenvolvimento. Como se organiza a inovação mais radical na empresa? A gente trata isso especificamente. E a partir daí se discute a gestão de portfólio de projetos de inovação mais radical na empresa. Os projetos, eles são baseados em muitas incertezas, estão envoltos em muitas incertezas. Isso nos leva a discutir como gerenciar incertezas em projetos e como gerenciar incertezas em negócios num ecossistema. As incertezas se propagam no ecossistema, pode ser bem complicado fazer isso. A partir daí, a gente vai discutir ação empreendedora, como criar novos empreendimentos indo da ideia até o negócio. E o livro é finalizado com planejamento tecnológico. É isso, espero que vocês gostem.